hoje é: passar por tempestades nos faz perder o medo da chuva. Amém? Diga para o teu irmão: passar por tempestade nos faz perder o medo da chuva. A gente olha para o contexto desse texto que a gente leu aqui e a gente vê que Jesus acabara de multiplicar, fazer a multiplicação dos pães e dos peixes. A sua primeira multiplicação, ele tem duas, ele faz a primeira. Ele multiplica os peixes, ele multiplica os pães. E agora ele sobe ao monte para orar. Ele vai buscar o Senhor. Já estava na quarta vigília da noite, né? Da manhã começa às 6 horas da manhã, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então você bota aproximadamente. Ele está em qual vigília? Quarta vigília. Então 6, 7, 8, 9, 10, 11. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Em torno de. Amanhecendo já. É isso ou estou errado? Da manhã, vigília da manhã, vigília da noite. E ele está aproximadamente a muitos estádios, cerca de 5 quilômetros, o barco vai, 5, 6 quilômetros, o barco vai dentro do mar. E para quem sabe, o mar de Tiberíades ou mar de Galileia, de repente surgia uma tempestade em função das montanhas, né, que nos rodeavam, o vento que batia ali, e pegava qualquer um de surpresa. E os discípulos estão indo para o barco, Jesus está no monte orando, e de repente surge essa tempestade, esse vento forte, essas ondas bravias. Lembra o que eu estou te falando? Eles acabaram de ver Deus multiplicar os pães e os peixes. E agora eles estão enfrentando uma tempestade. Estão experimentando ventos fortes. Eles estão remando e o barco não sai do lugar. Quantas vezes a gente também já não passou por tempestades assim? A gente usa nossas forças, a gente usa as nossas palavras, a gente se utiliza de toda a bagagem cultural que a gente tem, a gente se esforça, a gente pega o nosso braço e a gente diz: é com ele que eu vou resolver esse negócio. Mas no final, a gente vai perdendo o quê? As forças. A gente não tem o que fazer. A gente está cantando Sérgio Lopes hoje aqui, né? E ele tem um louvor que ele diz: quando a força te faltar e a coragem te deixar e as lágrimas rolarem no teu rosto e sentir a sensação de uma eterna solidão. Olha só, esperando o futuro que passou. E é exatamente assim, quando tudo está no fim, quando já sofremos tanto no deserto. Se tua força não puder te fazer ficar de pé, esse é o momento do poder. Só até aí. Amém? E eles chegaram nesse momento. Eu não sei se você chegou, mas esse texto, ele nos ensina alguma coisa. E nos momentos das tempestades, principalmente para aqueles que já andam com Jesus há algum tempo, a gente não pode se distrair com outras vozes. Amém? Nos momentos das tempestades, a gente não pode se distrair com outras vozes. Porque Pedro, esse homem que a gente vê aqui, ele se distrai com outras vozes. O texto nos revela que Pedro se distrai com outras vozes simplesmente porque, primeiro, ele põe à prova o próprio Cristo e ele é provado. Ele põe à prova o próprio Cristo e ele é provado. Ele
sabia que não havia impossíveis para Jesus. Ele sabia disso. Olha lá o versículo 28. Respondendo-lhe Pedro, disse: se és tu, Senhor, manda-me ir ter contigo por sobre as águas. Ele fala: Senhor, olha, se é tu mesmo, manda eu ter o Senhor sobre as águas. Pedro sabia que Jesus havia multiplicado os pães, ele havia visto os milagres, ele havia visto grandes coisas que o Senhor fez, e ele está seguro, ele sabe que Deus pode todas as coisas. Jesus autoriza Pedro a sair do barco, olha o versículo 29, e ele disse: vem. Ele disse: vem. No versículo 29, ele disse: vem. De quem foi essa voz? De Jesus. Essa voz foi do Senhor, essa voz não foi de ninguém. Jesus disse para ele: vem. Jesus disse: vem. E Pedro, descendo do barco, andou sobre as águas e foi ter com Jesus, o mais corajoso de todos. Foi o único que saiu, foi o único que falou: quem é? Se é tu mesmo. E ele vai, e ele coloca os pés sobre as águas. E diz o texto que ele caminha, começa a caminhar. Ele começa em direção ao Senhor. Mas aí vem o segundo ponto. Mesmo Pedro sendo o mais corajoso dos discípulos, ele experimenta outro sentimento. Pode apagar esse ventilador, por favor. Ele experimenta outro sentimento, que é o medo. Pedro não se conhecia, por isso que o medo brotou. Pedro era um homem muito corajoso, amém? Era um homem impulsivo, era uma pessoa que: deixa comigo, meu irmão, comigo mesmo, deixa que eu vou resolver. Pedro era esse cara. E geralmente essas pessoas, elas não se conhecem. Elas acham que pode, mas não pode. Elas acham que tudo é com elas mesmas. Elas vão resolver porque eu dou conta do recado. A maioria das coisas a gente dá mesmo, coisas do dia cotidiano, mas há situações que a gente não dá conta do recado. Não damos conta do recado. E Pedro, por não se conhecer, ele se oferece para se arriscar. Ele entra na situação se garantindo demais nele mesmo. Já comigo, eu sei a voz dele, eu conheço a voz dele. Vamos todos falar assim, ó: vem, agora, vamos, juntos, vamos. Vem. Foi quase lá, eu fui. Até 3. 1, 2, 3. Vem! Vocês ouviram muitas vozes, não ouviram? Quem aqui conseguiu ouvir minha voz? Eu. Quem mais? Só levanta a mão. Porque vocês conhecem a voz do seu pastor. Por mais que vocês ouçam outras vozes. Deve ser assim com a minha vida e com você no meio das tempestades. A gente precisa conhecer a voz do nosso pastor. E se ele disse vem, eu não posso ouvir outras vozes. Eu não devo ouvir outras vozes. É a voz dele. É a voz dele que nós temos que nos ligar, mesmo que muitas vezes outras vozes tentam nos paralisar. E esse medo de Pedro brotou por seus ouvidos atentarem para algumas vozes. E a pior voz que a gente muitas vezes atenta é a voz interior. É a pior voz. Olha comigo, no versículo 30, parte A. Reparando, porém, na força do vento, teve medo. Pedro sai, Pedro se atreve, Pedro é impossível, mas ele olha o quê? Para a força do vento. Alguém já passou por um vento muito forte, 80 quilômetros, né? Que você fechou o chapéu, chega a voar, as roupas começam a subir, né? O pessoal começa, as meninas, né? Os magos, coitados, sofrem, eu tenho medo até de voar. Mas parece que você, quando olha para a força do vento, você começa a ouvir algumas vozes interiores. E Pedro começou a dizer: ninguém anda sobre as águas. Isso não existe. Pedro começa a dizer: olha, o vento está muito forte, eu vou sucumbir. Olha só, eu estou andando sobre águas e o vento batendo em mim. Como é que é isso? A gente já começa a cambalear quando anda sobre o solo.
começa a ouvir a voz interior. Eu não sei qual é a tempestade que você está passando, eu sei a minha. Mas eu quero dizer para você uma coisa: não ouça essa voz do teu interior, que está dizendo para você que tudo acabou, que não tem mais jeito, que Deus te abandonou, que sabe, você fracassou, você não tem possibilidade de melhorar, que as coisas não vão mudar. Sabe que o teu Deus, quando você confia nele, ele age aos 45 do segundo tempo. E ele faz o gol até os 49, na provocação. Porque Deus trabalha para aqueles que confiam nele. São para aqueles que confiam nele. E quando a gente olha para as ondas, para as circunstâncias, para os ventos, nós começamos a afundar. Eu me lembro, anos atrás, a minha esposa foi a trabalho para um outro país, e a gente chegou lá, o rapaz ofereceu para que nós andássemos no barco, e ela foi fazer snowboard, né? Minha esposa é bem radical. Eu fiquei no barco, né? Falei, eu vou ficar no barco, deixa Pedro ir. E Pedro foi. Pedro foi, depois do snowboard. Snowboard não é snowboard? Aquela planchazinha que você puxa aquela corda, coisa. Era neve, né? Snow é neve, verdade. Tem outro nome. Esqueci qual. Esqueci. Sei que ela foi. E tinha um amigo do moço. Esqui aquático, né? Melhor assim. E então ela foi, ela pulou lá, era um lago artificial, umas montanhas, muito bonita. E eles foram. Tinha um rapaz do meu lado, que estava com a gente também, ele foi fazer uma entrevista de emprego, ela levou ele. E ele disse assim, eu vou também. Qual é o nome dele, aquele magrinho? Anderson, alguma coisa. E ele foi. Ele pulou. Ele colocou a prancha, o esqui lá no esqui aquático. Ele pegou e colocou o esqui. Subiu. E aí quando ele começou a energia, né? Ele caiu, e quando ele caiu, ele começa a gritar: socorro, socorro, socorro! E era um país que falava a língua francesa, também, né? A língua francesa. E eles ficavam assim: poniqui, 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 poniqui. O que é poniqui, meu Deus? Eu não sabia nada. Poniqui, poniqui. Era pânico. Ele afundou. Ele olhou para o oceano indo, passou em frente à praia, nada pra caramba, e ele falou: também posso. E ele foi. E quando ele entrou, o que aconteceu? Afundou. Ele não estava preparado para aquilo. Paniqui, paniqui, paniqui. Gritava o pessoal. Aí essa decisão teve duas consequências. Olha o versículo 30, na parte B. Reparando, porém, na força do vento, teve medo. E o que aconteceu? Começou a submergir. E é assim que acontece com a gente. Quando a gente começa a ter um medo que nos paralisa, que não nos tira os nossos ouvidos da voz do Senhor, daquilo que Ele falou conosco, nós começamos a submergir na vida. As relações começam a degringolar, a gente começa a criar amargura no coração, tristeza, decepções, frustrações, dizendo assim: eu nunca mais vou me atrever a fazer isso. E olha, depois desse processo, olha a parte B. Ele submergiu, começou a submergir e gritou: salva-me, Senhor! O que aconteceu com ele? Ele entrou em desespero. Senhor, o tempo todo na palavra dele, Ele nos chama a olhar para Ele no momento da dificuldade. O Senhor é poderoso. Eu não estou falando aqui de religião. Eu não estou falando aqui... Gente, eu estou falando, e eu acho que se eu abrir... A gente teve a festa da igreja agora, eu tive que parar para que as pessoas parassem, sendo redundante, de falar sobre o que Deus fez na vida dela nesse ano.
Uma teve o filho curado de tuberculose em 3 dias, ao invés de 7 vezes. A outra, cadê a Thalia? A nossa irmã Genilza, simplesmente 16 nódulos sumiram do corpo dela. Glória a Deus. Nós tivemos a Dequinha sendo despertada pelo Senhor. Há 3 anos ela vinha à igreja, porque a mãe vinha, ela não queria saber da presença do Senhor. E um dia o Senhor a tomou de tal maneira que ela saiu correndo aqui, pegou o braço da Regina e falou: Deus, não aguento mais. E ela começou a confessar, a falar, a chorar e retornou aos caminhos. Nós tivemos o Cláudio, com Deus curando a vista dele, a fazer uma cirurgia de R$4.000. E depois, quando a gente foi ver, era só uma raspadazinha, porque não tinha mais nada. Glória a Deus. O que mais que a gente teve? A gente teve o Rodrigo, né? Rodrigo aqui, a esposa dele, Gigi. Gigi frequenta a igreja há 20 anos, mas só nasceu de novo agora. Gigi era uma religiosa, ela vinha, a Beata vinha à igreja. A Beata vinha à igreja de vez em quando, ouvia uma palavrinha gostosa, que nem a cara tava, mas ela teve um encontro genuíno com o Senhor, a ponto dela dizer: às vezes eu entro no quarto, o quarto está cheio de nuvem, a presença do Senhor está tremenda. Rodrigo, conheço desde pequenininho, mas um dia ele entrou aqui, o Espírito Santo encheu de tal maneira que ele mergulhou aqui, na presença do Senhor, chorando pela presença dele. E as experiências deles são tremendas. Quem mais? Quem mais tem? São muitos. Coisas que Deus faz maravilhosas. Porque eles decidiram. Eles falaram assim: vou olhar para o Senhor. Vou parar de olhar para mim, vou parar de olhar para minha circunstância, vou parar de olhar para o meu vento fora, vou olhar para o Senhor. Amém? Terceiro e último, Pedro é socorrido por Jesus, mas não deixa de receber exortação. O Senhor sempre cobrou confiança nele. O Senhor sempre cobrou confiança nele por parte do seu povo nas tribulações. Se você olhar toda a Bíblia, Deus sempre cobrou que nós confiássemos nele. E Pedro é só um que não confia. Muitos afundaram por não confiar. Mas Deus é misericordioso, Ele nos levanta e Ele diz: ô homem de pequena fé, vem para mim de novo. Ele nos mostra o tempo todo que não há impossíveis para Ele. Olha o versículo 32. Subindo ambos para o barco, cessou o vento. Acabou. O Senhor entrou no barco e disse: acabou, eu sou o Senhor da terra, eu sou o Senhor da natureza, eu tenho autoridade sobre o vento, eu tenho autoridade sobre tudo, faço como eu quero. E se você continuar com o texto, havia uma razão pela qual essa tempestade aconteceu. Por quê? Eles estavam indo para Genezaré. Amém? Ali ele fez muitos milagres, ali ele expulsou demônios, ali houve batalhas terríveis. Toda vez que a gente começa a trabalhar, o inimigo se levanta, mas ele se levanta para cair. O que você não pode olhar para as circunstâncias, o que você não pode olhar o vento forte, o que você continua olhando para o Senhor. Aí teu marido diz assim: eu vou embora. Tua esposa diz assim: eu não quero mais. O teu patrão diz assim: tu vai ser mandado embora. Amém, mas olha para o Senhor. Glória a Deus. Olhar para o Senhor é dizer: entender, eis que estou contigo o tempo todo. Eu morri naquela cruz para te perdoar os seus pecados. Eu não vou te abandonar. Sabe, eu não sou um Deus de pedra, eu não sou um Deus de parede, eu sou um Deus vivo, eu sou um Espírito, eu estou contigo em todos os lugares. Você não está sozinho. E aí, quando a gente crê na morte substitutiva dele, ele envia o Espírito Santo, e aí, nesses momentos, você acaba recebendo a paz que transcende todo entendimento. Você passa por tudo, por todas as lutas, mas com uma paz, com uma convicção que o Senhor está contigo, que Ele está preparando todas as coisas, de que Deus vai glorificar o nome dele naquela situação. E para terminar, eu recebi um amigo meu que me levou a Cristo praticamente essa semana. Ele foi quem que chegou lá em casa com a esposa dele e disse assim: 280 volts.
E ele essa semana foi em casa, todo aniversário, ele seguiu o quartel comigo há 30 anos atrás. E nessa semana, a Dani hoje até da igreja deles, porque são várias denominações, várias congregações, várias igrejas. E ele falou, ele contou um testemunho para mim. Ele ia fazer um evangelismo, missões lá em Pernambuco. Lá em Pernambuco. Olha, escuta essa, gente. Ele ia fazer o evangelismo em Pernambuco. De repente a perna dele trava. A perna dele travou. E ele foi ao médico. O médico falou assim, você veio dirigindo? Ele falou, eu vim. Não, ele não falou. Ele falou, liga para alguém e manda vir te buscar se você veio dirigindo. Porque a bactéria que está na sua perna aposentou uma menina da Jovem Pan. Eu não sei quem é, não conheço, mas foi uma radialista da Jovem Pan. Ela foi aposentada com a mesma bactéria. Te paralisa, você deixa de andar, trava tudo. Você se prepara, porque você vai ter que comprar cadeira de roda, você vai fazer isso. Ele olhou para ele e disse assim, se ele faça ressonância, se ele faça isso, passou uma série de exames para ele, vou fazer. E ele foi lá, primeira coisa que ele fez, que muita gente não faz, pelo individualismo que a nossa sociedade impõe sobre nós. Ele pegou o telefone e foi orando uma por uma das irmãs em oração. Aconteceu isso, ora por mim, vamos cair em oração. Aconteceu isso, ora por mim, ora por mim, ora por mim. Chamou todo mundo para orar, vamos orar. Deus honra a oração da igreja, amém? Só que Satanás quer que você fique com teus probleminhas dentro de casa, na tua ilha, para te matar, para te sofrer, para te arrebentar. Sozinho, fica sozinho. A Bíblia diz que o cordão de 2 dobras é mais difícil de arrebentar. E de 3, então, o sozinho, ele faz assim, E ele começou a ligar para todo mundo, ele ficou com orgulho, mas eu estou doente, eu não fico doente, eu sou um super crente. Não, eu estou doente, eu estou com esse problema, tenho uma bactéria, tenho esse problema, ora por mim. E ele olhando, fez todos os exames, chegou no médico. Não sei se foi na outra semana, não sei se foi na outra, mas ele detalhe. Ele levou os exames. E os amigos, ele ia para essa missão lá em Pernambuco, o pessoal, pastor, se o senhor for, como isso vai acontecer? Como é que vai acontecer se eu tiver esse problema para de andar? A missão vai acontecer, nem que seja de cadeira de roda, mas ela acontece. Ele é muito elétrico, muito engraçado, muito animado, sabe? E ele foi ao médico, levou todos os exames e deu para o médico. Rapaz, o que tu fez? Eu fiz a ressonância, eu fiz o outro exame, eu fiz esse, eu fiz aquilo. Não, rapaz, os teus anticorpos mataram a bactéria. Eu nunca vi isso. Anticorpos não, meu amigo. Na hora que eu saí daqui, eu pedi a irmã tal, a orar, e a gente está orando direto, e foi Jesus pela misericórdia dele. Sabe o que esse cara fez? Ele não olhou para as circunstâncias. Ele não ficou preso à fatalidade. Claro, se tivesse chegado a hora, se fosse o plano de Deus, ia acontecer. A gente não sabe os propósitos de Deus para cada um. Mas o que ele diz é para você não se acomodar, achar que é assim mesmo. Você achar que não pode ter mudança, que as coisas são assim mesmo. Eu nasci assim, vou morrer assim, eu nasci assim. Olha para o Senhor. Escuta o que eu vou falar para vocês. A doutrina do determinismo não é cristã. Nada é determinado na sua vida, porque existe um Deus que pode todas as coisas. Amém? Estava determinado pelo médico os 16 carocinhos nos seios da Genilda. Mas eu falei assim, não existe determinismo, eu mudo a tua história. Estava determinada a separação da Gigi com o Diego, com o Rodrigo. Esse casamento já foi, deu tudo que tinha que dar, né? Mas Deus falou, eu mudo essa história. Não existe determinismo, nada é determinado. Ah, realmente, acabou, não dá mais para mim, isso é assim mesmo, é do jeito. Só se você não olhar para ele.
E se quando ele não operar na sua vida, Ele vai te dar conforto, consolo, vai te encher, vai te livrar, vai a cada dia mais trazer intimidade contigo com Ele. E quando você menos esperar, você vai olhar para o lado e aquela notícia que você falou, nunca ouvirei, você vai estar ouvindo de novo. Não é, Gigi? Agora você tem que olhar para Ele. É a única coisa que Ele te pede, mais nada. Olha para mim. Em João ele fala que a serpente Neustã foi levantada e todos que haviam sido picados olhavam para ela e eram curados. Não é assim? Aquele que olhar para mim será curado. Curado do seu coração. Quantas pessoas machucadas estão aqui agora, gente? Quanta gente com feridas que só o Senhor pode curar. E o pior é que remora, relembra, ressente. O que é ressentir? Sentir de novo o que aconteceu naquele dia. E a sua cabeça rememora. A sua cabeça começa a produzir imagens que faz você ressentir. Jesus falou assim: as coisas velhas passaram, diz que tudo se faz novo. Eu não sei qual o problema que você entrou aqui. Sinceramente eu não sei. Eu queria saber. Eu não queria saber não, porque só quem pode resolver o Senhor. Eu queria te ajudar, eu queria conversar com você. Mas eu quero dizer uma coisa para você. Não importa o que aconteceu. Não tem mais como mudar o passado. Tem? Ou não? Esse laudo que você recebeu, esse emprego que você perdeu, essa esposa que te abandonou, esse esposo que não quer mais, esse noivado que acabou, eu não sei. Mas eu quero te dizer uma coisa: para de remoer o que aconteceu. Isso vai te adoecer. Chegou a hora que o Senhor te convida a olhar para Ele. A olhar para Ele e começar uma intimidade com Ele, começar a conhecer Ele pela palavra. Começa pelo Evangelho simples, Marcos, Lucas, João. Deixa Mateus, que tem genealogia, você volta para Marcos, Lucas. Começa a conhecer, fala: Senhor, me apresente, eu quero que o Senhor se apresente para mim, porque isso aqui não é um livro somente, é a palavra viva do Senhor. Aleluia. Deixa Ele falar contigo. Ora, busca Deus, começa: Senhor, eu quero olhar para Ti. Se Tu tem esse poder, muda essa história. Senhor, Tu pode dar providência. Eu quero olhar para o Senhor. E até cristãos. Pedro já era alguém que estava caminhando com o Senhor há algum tempo, e ele olha para as ondas. Você talvez seja já cristão há algum tempo, mas está olhando para as circunstâncias, para o vento forte. A gente não olha. Primeiro que isso gera o quê? Desespero no nosso coração. Quando a gente olha para as nossas circunstâncias, a gente fica desesperado. Elas são muito grandes às vezes. Olhar para as consequências, as circunstâncias, a gente já pensa nas consequências. A gente é de desespero. Mas o Senhor quer convidar você a olhar por Ele, para Ele. Sabe por quê? Porque esse Deus deu a vida por você. Aleluia. Ele morreu na cruz do Calvário. Ele entregou o seu próprio filho. Ele não pediu oferta nenhuma para você. Essa é a diferença do cristianismo para todas as outras religiões. Você oferece alguma coisa a Ele? Não. Ele se ofereceu. Nós não entramos numa intimidade com Deus por o que fazemos. Nós entramos numa intimidade com Deus pelo que Ele já fez. Amém? Ele já fez. A nós cabe só pegar essa fé que a gente tem muitas vezes dividida e concentrar só nele. E buscá-lo de todo o coração, de todo o teu entendimento e de toda a tua força. Ele fez isso na vida do Maurício. Sabe? Se fosse só o Maurício, a gente, isso é coincidência. Mas eu tenho aqui uma igreja, e tem outra igreja, Existe muita gente dentro da igreja que é religiosa. Muita gente dentro da igreja que é só religiosa.
Mas você precisa nascer de novo. Precisa ter um encontro com o Senhor. E você vai ver o Deus que transforma vidas. O Deus que faz milagres. Deus faz milagres. Deus nos socorre. Ele não morreu só para fazer milagre, ele morreu para te salvar. Os milagres vão ficar por aí um dia. Mas enquanto a gente vive, a gente precisa do socorro dele. Cada dia é um dia terrível na nossa vida. Um dos maiores testemunhos que eu vivenciei na minha vida foi ver a minha esposa com 26 anos, 27, já não tinha mais possibilidade nenhuma de realizar um sonho que ela tinha, que era comissária de bordo. Não falava inglês, não tinha curso da NAC, não tinha nada. E um dia ela chorou, porque Deus quer humildade no nosso coração. Amém? Ela chorou aos pés dele e ela fez uma cartinha: Senhor, eu desejo tanto isso, eu quero tanto, mas eu não tenho o segundo grau na época, eu não tenho o curso de comissário, eu não falo inglês, eu sou casado. Só barreira, não é verdade? Aí ela pegou aquele bilhetinho que a gente tem até hoje, só que está todo apagado, e jogou no armário. E ali, 3 meses depois, chegou um CEO de uma companhia aérea do Qatar e começou a almoçar lá, onde estava hospedada no antigo Meridian. E ele gostou do trabalho dela. E disse assim para ela: gostei do seu trabalho, você quer trabalhar comigo? Ela disse, aquele inglesinho de restaurante, sabe qual é? Table for two, table for four. Você quer trabalhar comigo? Aí ela disse, I would like, gostaria. E ele disse, mas o senhor trabalha em quê? Eu sou presidente de uma companhia aérea. 3 meses depois. E ela me ligou correndo, Miguel, recebi um convite aqui e tal. E aí, você conversou com ele? Você não tem um curso de comissário? Eu falei para ele, ele disse que eu vou fazer esse curso em Dubai. Mas falou que eu não falo inglês. Ele falou que vai pagar uma nativa, uma americana, para me dar aula, para eu procurar um curso que tem uma nativa para me dar aula. Mas você é casada. Não tem problema, ele falou que era a família toda. Você dá para entender isso aqui? É coincidência isso? Se chama Jesus-cidência. E aí eu fui para lá, fiquei com ela, o diabo se levanta, a partir de tudo que tem que fazer, né? O diabo fica quietinho das coisas. Ei, fica. Quer destruir, matar, roubar e destruir. Mas Deus é fiel. Lá eu conheci a Dez, conheci, hoje a dona Sueli está aqui, mãe dela. Cadê esse encontro lá atrás? E foi lá que nós viemos para cá, um casal veio para cá, foi o nosso mantenedor, conseguimos alugar isso aqui, Deus abriu a obra, olha o projeto de Deus. Minha esposa realizou o sonho dela, fez tudo que ela queria. Cada um entendeu o Deus que eu estou falando para você? Não é um Deus de religião, é um Deus de relação. É por isso que eu atrevo a falar, Deus pode mudar a sua vida, Deus pode mudar a sua casa, Deus pode, mas você tem que olhar para Ele com toda humildade, se humilhar sob a poderosa mão de Deus, e Ele por tudo vai te exaltar. Amém. Se humilha, para de achar que você é o grande, o eu sou, cara. Se o chikungunya te picar e eu tenho experiência disso, acabou para tudo. Não é nada. Aquele mosquito nem vê ele picar e vem isso. Acabou. Chikungunya significa aqueles que amam curvar. Meu irmão, não amei curvar. Então a gente não é nada. O Senhor é todas as coisas. A Ele toda a honra. A Ele